Ai, Santiago, eu também não estou tão mal assim. Eu estou bem, não estou mal. Me deixe ajudar. Não estou mal, me perdoe, mas Raquel, não estou mal. Raquel, por favor, olhe, espere. O que houve? Nada, Juliana, não se preocupe. Onde estão os meus filhos? A senhora está bem? Eu estou ótima. Não importa, não importa. Chega. Juliana, faça um café para ela, por favor. Onde estão os meus filhos, Juliana? Os seus filhos estão descansando. Muito bem, guarde a bolsa dela. Obrigado, nós vamos para cima. Eu levo você. Vamos sentar um pouco aqui. Eu não quero café. Não quero café. Raquel, você não vai voltar mais àquela empresa. Você não vai mendigar nada. Eu vou ajudar você. Deixe que eu cuido do André. E não se preocupe mais comigo. Eu vou cuidar de você. Você me perdoa. Perdoar o quê? Tudo. Me perdoe, Santiago. Pelo quê? Por tudo. Mas pelo quê? Não, calma. Está tudo bem. Está tudo bem. Me perdoe. Me desculpe por envolver você nisso, mas eu já disse. Ninguém mais está sabendo. O Damian não sabe, os meus filhos não sabem. Me perdoe. 3 anos antes. Raquel, não me peça perdão. Você sabe que pode me contar o que quiser. Eu estou aqui para isso. Eu não sei o que fiz. Não sei se agi mal. Eu só tentei, sabe, proteger a minha irmã. Talvez tenha sido um erro, mas eu não aguentei a pressão, principalmente da família do Damian, da minha sogra. Eu sei, a sua sogra é muito geniosa. E eu sou muito insegura. Tudo isso por não querer que a Miriam falasse de mim, para que ela não tivesse motivo para me criticar, para criticar a minha família. E o Damian? Ele nunca apoiou você? Não, o Damian sempre me apoiou. Mas é claro que um dia qualquer um se cansa. Minha irmã, para não se drogar, ela vivia me chantageando, pedindo dinheiro e fazia exatamente o contrário. E sabe qual é o problema? Agora o André sabe onde ela está. Ele sabe para que preciso do dinheiro e agora eu estou nas mãos dele, Santiago. Então conte para o Damian. Se contar para ele, ele vai ajudar. Não tem por que esconder isso. Então o André não vai ter por que chantagear você. Mas não quero que ele saiba. Então o que vai fazer? Não sei. Estou me sentindo mal. Não consigo deixar de me sentir uma péssima irmã. E não sei o que fazer.